Eu sou a Mila e esse é o meu pet mágico Morphle. E ele pode morfar em tudo que eu quiser. E foi aí que eu encontrei a flor mais bonita do meu buquê. Que pena que eu não coloquei elas na água. Maravilha! É a história. Que pena para as flores. E agora, para nos contar sobre o fim de semana, Mila! É! Começou bem tranquilo o meu fim de semana. Eu estava brincando com o Morphle quando, de repente... Mila, notícia terrível! Asteroides vão atingir a cidade! E precisamos da sua ajuda! Nossa, não se preocupe! Morphle, morfe em um robô gigante! Morphle, use o seu super mega golpe! Chute! Raio! Agora, super mega giro, Morphle! Morphle, você é meu herói! Meu também! Com certeza parece um fim de semana emocionante, Mila. Quem é o próximo? Ah, mas eu ainda não acabei. Mila, os bandidos estão com um dragão gigante. Eu não tenho como prendê-los agora. Morphle, morfe agora em um robô de novo. Vamos dar uma esquentadinha neles. Super Ultra Escudo Térmico, Morphle! Não pode ser! Não! Seu dragão estúpido! Meu herói! Tá ficando cada vez melhor! Tem certeza que isso aconteceu, Mila? Tenho sim, e ainda não terminei. E aquele escudo térmico? Incrível! O dragão ainda deve estar escondido em alguma caverna por aí. Ah. Espera! Esse é o meu carro! Morphle! Robô! Precisamos salvá-lo, Morphle! Super Mega Golpe com o carro! Não me leve a mal, Mila, mas coelhos roxos espaciais? Sério? Bom, foi o que eu vi. Recreio, crianças! Essas crianças de hoje em dia, com imaginação tão fértil... Nossa!